É a moto da PT, a do moço. Você vem e pega uma chuva nervosa aqui. Mulher, você tem certeza que você vai embora debaixo de chuva. É triste. Aí, quase chegando, né? E sem contar que depois tem que pegar uma chuva, né? É brabo. Até chegar em casa.